Olá, pessoa querida, aqui é a Agatha Harper e agora nós vamos iniciar as nossas afirmações positivas e mantras para abundância. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas.
Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas.
Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas.
Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas.
Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas. Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando. Estou em processo de me tornar mais próspero. Estou em processo de crescer nos negócios. Estou em processo de ter dinheiro em abundância. Estou em processo de pagar as contas rapidamente e com facilidade. Estou em processo de ter dinheiro sempre sobrando. Estou em processo de sempre comprar tudo o que eu quiser. Estou em processo de aumentar constantemente a quantidade de dinheiro que recebo de fontes conhecidas e desconhecidas.
Estou em processo do dinheiro chegar facilmente às minhas mãos. Estou em processo de pagar as minhas contas com facilidade, já que sempre há dinheiro sobrando.